Sheldon Carlos Otávio, número 7444. Boa noite. Eu sou o Carlos Otávio, número 7044. Eu quero primeiramente agradecer a Deus por estar aqui. Eu venho dizer a vocês que Floresta passaram vários prefeitos de Floresta. Alguns fizeram poucas coisas, né? Outros fizeram um pouco mais. Prefeitos como Dário Novaes, prefeito como Luiz Cavalcante Novaes, prefeito como Sérgio Jardim, que se encontra aí, prefeito como Chico de Ameliano, Francisco Ferraz, prefeito como Oscar Ferraz, prefeito como Rorró Maniçoba, todos contribuíram para a nossa cidade. Hoje nós temos nosso representante pré-candidato, Favinho Ferraz. Acredito que você vai fazer muito mais para Floresta, porque Floresta precisa. Acredito em você. Estamos juntos, vamos firme nessa luta. Deus na frente e nós atrás. Fiquem com Deus e muito obrigado a todos. Muito obrigado, Carlos Otávio.